Muito bem, senhoras e senhores, de hoje todo o Brasil, sejam bem-vindos ao terceiro episódio do Blues e Nada, o podcast sobre blues e afins da Distintivo Blue. Entrei na feira da fruta. Yeah. Pra ver o que a feira da porra, já pensei, cara, o feeling da porra. Vou fazer chacrinha também, né? Abelardo Barbosa. Ou então aquela é. Boa, velho, sacanagem. Só não tinha jacado, meu bem. E ao som de Muddy Waters, começamos agora o nosso episódio. Quem está aqui comigo, jovem, no estúdio da Blue Kitchen? É Blue Kitchen. Estamos aqui no estúdio Blue Kitchen da Distintivo Blue. Aqui à minha esquerda, o senhor Lavos Bittencourt, guitarrista da banda Distintivo Blue. E aí, galera? Belezinha.